meu canal. Estamos aqui saindo aqui para fazer mais um vídeo. Pescaria de rede caída à noite, tardezinha, 6 horas. O tempo está bem formado para chover. A nuvem aí, mas nós vamos enfrentando assim mesmo. Fé em Deus, tudo vai dar certo. Assista aí esse vídeo aí, galera. Inscreva, compartilha, ativa o sininho. E se inscreva no canal. Tamo junto aí. Embarque com nós nessa pescaria aí à noite. Já estamos com a rede dentro d'água ainda. Já pegamos aqui um xarel bonito, xarel bom, já rendeu. Vou mostrar para você esse xarel, mas assista até o final, galera. Vai bater mais algum peixe aí, com fé em Deus, pra gente ver. Estamos aqui pescando, mostra aqui o tamanho deles para você aqui. Xarel gostosinho mesmo. Ó. Aí, galera. Ó, coisa linda. Mostrando aí pra vocês, ó. Já bateu esse peixe aí, ó. Pescaria já tá boa, já bateu um peixe. Já tá tudo certo. Valeu, galera, assista até o final. Se inscreva aí e compartilha aí com seus amigos. Ative o sininho aí, pra que nós possa dar mais uma atividade pra gente aí. Valeu, tamo junto. A rede dentro d'água aí, ó. A rede tá dentro d'água. E de malheira, malhuda. Então pega peixe graúdo. Aí, galera. Já demos 3 caídas. Estamos chegando agora. Demos 3 caídas só aí. E voltamos. Mas a pescaria foi boa. Ainda pegamos esse xarel aqui. Hoje não bateu o rubalo grande. Eu acho que até bateu, mas ele não ficou. Furou. Mas ainda pegamos esse xarel aqui. Uma boa muqueca. Aqui está o resultado da nossa pescaria, como sempre. A gente tem que mostrar, galera, que seria o resultado. Só bater esse xarel aqui. Agora vamos aguardar para amanhã, nós dar mais uma caída aí para ver. Valeu, galera. Tamo junto aí. Se inscreva, compartilhe. E assista nossos vídeos aí.